Olá, tá tudo bem com vocês que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa de muito potencial no seu mapa astral, na constelação de Touro? Eu sou a Isa e fico muito grata a você que está aqui comigo, compartilhando experiência, deixando nos comentários, né, atendimentos particulares que eu faço e vocês depois me dão feedback lá nos comentários. Uma pessoa que ontem olhou o signo de Capricórnio e falou: "Você descreveu minha vida". Eu fico muito feliz, assim, porque a gente trabalha no coletivo, né? É uma egrégora. E que bom que a minha voz é um instrumento para levar consolo, evolução e alertas para todos vocês. Eu sempre sugiro que assista todo o vídeo, né? Porque às vezes no início não é para você, mas lá pelo meio, no final, tem uma energia que é para você. E aquilo que não é, você solta, o universo é grande, agradece e solta, tá bom? Bom, eu já embaralhei para adiantar, é uma leitura para 30 dias, tá? Mês de outubro todo. Meus cosmos estão aqui porque hoje é 26 de setembro, amanhã é dia deles, então essa semana todinha eu vou gravar com eles aqui. Amanhã, claro, vou fazer minha oferenda. Ainda dá tempo de participar, se você assim desejar. Eu peço uma taxa de colaboração, aquilo que o seu coração disser, tá? É só me chamar aí no WhatsApp. Vamos lá, vamos cortar. Touro, outubro de 2023. E vamos ver. Vocês estão na personalidade do Sete de Copas, é? Fundo do deck, oito de copas, ó, vai colher o que semeou, que bom, né, para quem semeou coisa boa, isso é ótimo. Vamos levar até aqui em cima, né, para que vocês possam estar observando as cartas. A personalidade de vocês, Touro, vem aqui, ó, deixa eu descer, do sete de copas. Cadê minha varinha? Tá aqui. Então, assim, gente, esse sete de copas, vejam que aqui a jovem bruxa, ela tá com a mão no queixo, né? Olhando para as taças e pensando. Então, essa é a lâmina das escolhas, em que muitas vezes, Touro, é preciso tirar o véu da ilusão, da fantasia, para poder ver mesmo a realidade. Eu vejo você muito indeciso, sabe? Mas, ao mesmo tempo, essa lâmina, ela fala muito de ter oportunidade, portas que se abrem, sabe? Essa carta, ela significa que você está num momento de tomar, de ter que escolher, de tomar decisões, sabe? De ser mais proativo, entender que toda escolha tem uma consequência. Preciso ter foco em si mesmo, naquilo que deseja, mas de uma maneira equilibrada. Uma outra coisa que está vindo aqui para mim é a questão do falar. Às vezes você é muito crítico, sabe, Touro? Essa coisa sua de querer fazer tudo perfeitinho e aí desce a lenha nas outras pessoas. Vou dar um exemplo. Você sai de casa, aí o vizinho deixou o carro mal estacionado, um pouquinho longe da calçada, mas não interfere em sua manobra. Mas você vai falando, dois quarteirões, porque ele é burro, ele estacionou mal o carro, porque se eu tivesse batido,
Não aconteceu, mas você está atraindo essa, trazendo para sua vida essa energia de acidente. Aí você chega no trabalho, a sua mesa é organizada do colega não é, você começa, não, na sua mente. Porque ele é preguiçoso, ele é bagunceiro, ele é isso. Você está julgando, para com isso. É isso que atrasa a sua vida. É isso que não te deixa ver as oportunidades que aparecem para você, sabe? Então, assim. Até para a vida amorosa tem dificuldade por conta desse seu excesso de perfeccionismo. Você quer que a outra pessoa seja assim, sem defeitos, e você? Olhe primeiro para os seus. Então eu tô vendo assim que você tá dificultando qualquer tipo de relacionamento e o problema é a sua língua, é a sua boca. É isso que eu vejo aqui, sabe? Então, Touro, mês de outubro, vamos rever, né, esses posicionamentos, esse falatório aí. Vamos diminuir esse falatório. Vamos parar de julgar as atitudes alheias. Se não influencia em você, olha, deixa o pau comer, tá? Aqui nós temos o oito de paus na casa da família e das amizades. Eu digo a você aqui que todo cuidado aqui é pouco. Porque aqui é o elemento fogo, é paus. Essa carta fala muito do signo Sagitário. Você sabe como Sagitário é vida louca, né? Livre, leve e solto. Então, assim, é um momento, Touro, de você sentir prazer na vida, o lado bom de Sagitário. De viajar, de ir a festas, reuniões com amigos, estar rodeado de pessoas que te querem bem. Então, assim, um mês para você não ficar estagnado, mas ter mais participação social. Talvez até quem está desempregado seja um amigo aí que vai te direcionar para uma vaga de emprego. Então, assim, sabe, fazer um grupo de estudo para conseguir terminar, ter sucesso na escola, no, na faculdade, no mestrado. Porque eu vejo, assim, que você vai avançar num novo rumo na tua carreira. É como se você tivesse pronto para assumir uma carreira que vai fazer parte da sua vida por longo, longo tempo. Tá? Então não adianta ficar esperando. É colocar o bloco na rua, é fazer acontecer, sabe? É um tempo de você se exercitar, começar um novo hobby, mas estar na rua, andar, ver gente, não ter arrependimento, sabe? Mergulhar de cabeça em tudo que for fazer. Então, assim, é hora de você sair do casulo, sair de dentro de casa. Essa lâmina, ela significa final de conflito, de problema, começo de um novo ciclo. Você batalhou muito e agora vai colher tudo aquilo que plantou, tá? Então, aquilo que não te serve mais deixar de lado, vamos ampliar sua visão, ser mais racional, resolver os problemas que te pede de avançar, que um deles é a língua que eu acabei de dizer ali. E vamos que vamos, sabe? Tá na hora de você ir para frente, não só na carreira, mas com os amigos, com a família, tudo aqui tende a prosperar. Invista nisso, na liberdade, no poder viajar, no poder. Se não pode viajar, começa a caminhar aí no seu bairro, mas você precisa pôr a cara na rua, sabe, Touro? Não dá mais para ficar enfurnado dentro de casa, se lamentando pelas situações. Bom, quando eu falo de carreira, a maravilhosa carta do mundo vem aí, ó. Então, para a vida material, rapaz, elemento terra aqui, o teu elemento, né? Planeta Saturno. E aqui você tem, assim, um ciclo ruim de fracasso que se finaliza e começa um projeto de longo prazo rumo ao sucesso. Então, observe aqui que quem vinha passando aí perrengue nos últimos anos, nos últimos tempos, o ciclo se fecha aqui em outubro. E ele te dá a oportunidade de se alicerçar, de criar uma nova carreira, um novo trabalho,
que vai te estabilizar, vai fazer sucesso, talvez seja até para quem já passou dos 40 para o resto da sua vida, tá? Não foi fácil, mas você vai conseguir. Então, tenha orgulho de sua trajetória. Lembre-se, né, de quem te ajudou ao longo do caminho. Seja disciplinado com o dinheiro, né? Vamos conservar aí, ser conservador com relação às finanças. Não gaste com luxo, se tiver vontade, não. Calma. Primeiro, faça a migração de carreira ou assuma o cargo ao qual foi destinado. Depois, vamos fazer o planejamento do dinheiro, tá bom? Então, de toda forma, na parte de emprego, de carreira, mês de outubro para você está top. Aí nós vamos aqui para o amor. E aqui vem o 3 de paus. Paus de novo, elemento fogo, né? Esse 3, ele vem numa situação, talvez alguém do signo de Áries espelhando aí na tua vida, um ascendente, não sei, né? Talvez uma Vênus. E aí, quando essa carta fala em relacionamento, eu vejo muita felicidade pro casal. Conflitos? Tem. E eu tô vendo que é mais por causa de fala, de comunicação. Lembra que eu falei aqui atrás que às vezes você diz coisas que irritam as outras pessoas? Não tem o que dizer, boca fechada, né? E eu vejo assim um casal aqui que consegue planejar o futuro, focar nos detalhes que vão fazer uma grande viagem. Vocês vão batalhar para um futuro próspero. E essa viagem simboliza mudanças para países estrangeiros. Olha, é um porto, tá cheio de caixas, tá vendo? É assim, é uma oportunidade de vocês crescerem mais ainda enquanto casal. Não só monetariamente, mas também enquanto casal, sabe? E quem tá solteiro, aproveite essa sua liberdade. Não queira alguém que não tá na mesma vibe que você. Talvez você não esteja olhando direito, mas querer forçar alguém a ficar com você só porque você quer? Não sei não. Eu sei que você gosta de mandar, que você é uma pessoa que parece o imperador, que tá sempre julgando os outros para poder estar na defensiva. Isso não é saudável. Se você quer um futuro de sucesso, você quer um amor para sua vida, para de julgar. Jesus já disse: não julgueis para não serdes julgados. Então tá aí a resposta, tá? Quando eu pergunto de saúde e espiritualidade, vem aqui a Rainha de Copas. Essa é uma rainha que pede para você ter calma, touro. Meu Deus do céu, que tanto ataque de pelanca é esse, né? Eu brinco que essas pessoas que estão sempre explodindo, parece um pincher, né? Tem DNA pincher, é ataque de pelanca. Então, assim, aqui, ó, na saúde física, você precisa se acalmar. Ser mais gentil até consigo mesmo, para poder ajudar quem precisa do seu suporte. Porque quando você julga, essas palavras negativas entranham nas suas células, provocando nervosismo, doença, estresse, tá? Então, sossega, touro. Quanto à espiritualidade, eu vejo uma forte intuição e habilidades psíquicas. Se tem aí alguém de touro que trabalha na área das terapias holísticas, né? É preciso desenvolver mais ainda essa sua conexão espiritual. É como se fosse a hora de você demonstrar algum dom, alguma habilidade diferente se manifestando aí em você ou você aprofundando aquilo que já sabe fazer, né? Agora eu vou pegar aqui o nosso tarô cigano, vou cortar em três. E vamos às cartas.
É claro que aqui é uma leitura coletiva, então vou fazer com poucas cartas, mas se você quiser fazer uma mesa real, é só me chamar aí no vídeo. No WhatsApp, perdão. No WhatsApp. Vamos lá, touro. Ai, que seja uma leitura abençoada, canalizada, com muita proteção divina. Presença dos mentores que aqui estão, que eu consiga capturar tudo o que querem dizer para a egrégora de touro nesse mês de outubro de 2023. Fique até o final, como vocês estão vendo. São muitas energias, né? Eu sou bem detalhista. Esses dias até deixaram no comentário, nossa, como você é detalhista, quase que eu falei, né? Se você não é problema seu, o canal é meu. E os meus inscritos gostam de detalhes. Então vamos lá, meus amores. Vamos começar a analisar aqui. Bom, primeira situação que eu vejo, vamos lá. Vou começar com essa linha aqui de cima, né? Cadê minha varinha? Tá aqui. Então, nessa linha de cima, você tem como energia base a lâmina do livro. Bom, essa energia do livro, olhando as cartas de entorno, eu vejo um crescimento profissional para você, touro. Porque você investiu em algum curso, em alguma capacitação, qualificação. E aí agora vem os méritos, né? Vem a colheita do seu investimento. Eu vejo assim você feliz com a escolha que fez, com esse tempo que você investiu na sua qualificação. E aqui fala, quanto mais você puder investir na ampliação de seus conhecimentos, melhor vai ser para você, mais forte a colheita que vem. Então, aqui os livros aconselham você a adquirir mais e mais sabedoria para que os seus caminhos sejam mais bem-sucedidos, sabe? Cada dia mais abençoados. Nessa outra linha aqui, nós temos a cruz como energia central. Essa cruz fala para você de uma, sabe, parece que um acordo muito difícil, uma conversa, não sei, alguém de vocês está tendo um problema aí com outra pessoa. Você não tá conseguindo ficar feliz, você não tá bem, sabe, touro? Isso tá te angustiando, me parece que essa pessoa quer impor algo sua goela abaixo e você não tá querendo engolir esse sapão, sabe? Mas eu falo que essa situação vai finalizar. Ela vai acabar, ela vai sair da sua vida, não vai mais te agoniar, porque essa situação de conflito aí, ela finaliza. Eu não sei se é um chefe, eu não sei se é um parente, mas tem uma relação aqui, não é casal, tá? É uma relação, uma discussão de valores, de bens, eu não sei. Tem alguma coisa aqui te atormentando, tirando o seu sono. Nessa linha aqui, vocês têm a lâmina da casa como energia central. E aqui, gente, é um estresse muito grande, brigas em família, principalmente nas casas onde uma mulher comanda. Gente, eu tô tomando aqui um chazinho porque garganta vai embora. Então, assim, pode ser uma taurina, pode, mas também pode ser alguém espelhado que faz parte da vida do taurino, sabe? Essa família cobra muito dessa mulher. E eu vejo agora uma mudança dessa casa, adquirindo uma casa nova.
indo morar no lugar onde já tem uma família espiritual, uma ancestralidade, isso vai trazer realização e equilíbrio. Essa pessoa, essa mulher tão perseguida pela família dela atual, ela vai se libertar disso. A tua vida vai mudar, viu? Você vai ver que agora você vai ter uma família de verdade. Gente gosta de você. Você vai para um local onde você já viveu em vida passada, viu, touro? Nessa linha aqui, vocês têm a raposa como energia base. E aqui ela fala para você ser esperto para aquilo que você quer, para não se deixar manipular e enganar, tá? Principalmente aqui por, assim, gente que faz proposta desonesta, né? Armadilha, decepção. Então, assim, para que você não faça isso, não caia nessa armadilha, a raposa fala que é preciso ter planejamento, né? Encontrar as soluções necessárias para que você possa realmente finalizar e não cair com gente assim que fala demais, gente enrolada, gente que quer talvez até pagar menos por aquilo que você tem a oferecer. Gente, não vai dar para ficar segurando o tripé aqui. Vamos lá. Essa linha aqui vocês têm a árvore como energia de base, tá? A árvore é tudo aquilo que vem para dar fruto, para enraizar. Só que a árvore está dizendo ao mesmo tempo que você precisa sair da estagnação, iniciar um movimento, né? Levantar a bunda da cadeira, correr atrás, porque tá dependendo só de você ser feliz. E aqui também fala de uma cura na saúde, para quem estava doente, vem uma fase de estabilidade, né? Com a proteção da espiritualidade. E para outros, fala aqui de crescimento financeiro, de entrada de dinheiro, né? Então, assim, tem alguém aqui que vai fazer uma cirurgia. Uma cirurgia invasiva de alto custo, tá? Alguém que vai curar, mas vai precisar fazer uma cirurgia, tá bom? Não se assustem, vai correr tudo bem, vai dar tudo certo aí para vocês. Vamos dar uma olhada nas colunas. Nessa primeira coluna aqui, a carta central é a carta da mulher ou da cigana. Aqui ela vem falando para você de uma questão. Alguém vai encontrar uma mulher imatura, inconsequente no seu caminho. Pode ser também uma pessoa, tá? Um homem. E engraçado que essa pessoa vai querer logo morar com você. Presta atenção. Presta atenção, porque vai dar chabu. Essa pessoa, ela já estava sozinha há um bom tempo. Então, aproveitando a sua carência, a essa daqui que não é besta, né? A imatura, inconsequente, puf! Vou cuidar de você, vou morar com você, te amo, te adoro, você vai se arrepender. A criatura é arrogante. Criatura vai fazer seus cabelos branquear. E digo mais, é uma mulher muito bonita ou uma pessoa muito bonita. Feliz, risonha, daquelas que encanta qualquer um, mas por dentro é a verdadeira bruxa de Salem, né? Nessa coluna aqui, vocês têm o rato como energia central. E o rato fala para você se afastar de tudo aquilo que esgota sua energia, te deixa para baixo, pessoas, situações, porque isso te estressa. Afeta a sua estabilidade emocional, sua segurança até em si mesmo, não dá. Então, assim, se você não começar a se afastar desse tipo de pessoa, você pode entrar numa deprê aí, se sentir muito inseguro, sabe? Complicado isso aqui, muito complicado mesmo. É acabar com essa amizade que te joga para baixo. Nessa coluna aqui você tem a carta da casa de novo, tá? Porque ela é o meio do jogo, né? Então, nessa carta da casa, existe uma evolução
no ambiente que você vive para melhor, para prosperar, para entrar dinheiro, ter sabedoria para comprar um novo imóvel. É, você vai ter dinheiro para isso, para comprar um novo imóvel, para mudar dessa casa que você tá, que vive essa situação ruim. Procure ajuda numa casa espírita, numa igreja, naquilo que você crê, quer. E eu tenho certeza que a espiritualidade vai te ajudar nessa sua mudança. E eu vejo que a tua próxima casa, você vai ter um cantinho lá profissional, onde você vai morar e trabalhar. Vai ter, eu não sei o que é, se é uma horta, se é um galinheiro, se você vai alugar quarto, mas você vai ter uma coisa para trabalhar em casa. Essa próxima casa sua, ela vai gerar renda, tá? Nessa outra coluna aqui, você tem a cegonha como energia central. E aqui fala de mudanças complicadas, não são fáceis. Muitas vezes você vai falar, ah, eu vou desistir. Não desista. Porque apesar das situações terem problemas, porque todas têm, né? Não existe uma mudança que a gente faz sorrindo. Toda mudança sempre dá um problema, tá? Mas eu digo que vai nascer o sol na sua vida. Você vai ter oportunidade de viver uma nova vida, tá? Nessa coluna aqui você tem a carta das estrelas. A estrela nada mais é do que a espiritualidade agindo na sua caminhada. E aqui vem falando para você de um caminho positivo. É isso que a chave fala. Se abra para a espiritualidade. Ore para que você tenha êxito nos negócios. Ore para que você possa melhorar a tua carreira. Porque tem prosperidade, você tem brilho próprio, você tem habilidade, mas você precisa acreditar. Eu vejo aqui uma aliança, uma evolução espiritual, principalmente aqui vem regido por Pai Ogum, que é o dono dos caminhos, abrindo os caminhos de vocês. E eu vejo que quem estiver conectado, fazendo suas orações logo ao amanhecer e antes de deitar, né? Vai fazer escolhas sábias que vão modificar toda a sua trajetória futura. É como se você fosse deixar para trás uma vida de tristeza, de não valorização, e agora sim você vai ter tudo o que você merece, sabe, Touro? E com o que sempre sonhou. Eu espero ter colaborado com você. Não esquece de deixar o joinha. E eu te convido a abrir as portas da vida. Para que os anjos do Senhor, os seres de luz, adentrem nossos lares, trazendo bênçãos de saúde, de paz, entendimento, equilíbrio e abundância. Gratidão, gratidão, gratidão. Desejo luz e paz para o seu coração.